别气死。 Eu sinto tanta falta de comer. Bem-vindo a Hogwarts. Estes artefatos são fascinantes. Não consigo sair daqui. Saudações. Tropas liberadas. O melhor de Gringotts. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Estas runas dizem: a caçadora traiu sua tribo.
Quem era essa caçadora? Um inimigo foi eliminado. Se eu morrer aqui, será que isso foi eliminado? Diga a eles que foi pelo ciência. Killings foi eliminado. Thank you.
Uma bela escolha. Inevitavelmente. O inimigo foi eliminado. Aliado foi eliminado. Killings foi eliminado. Thank you.
A lâmina que não se vê é a mais mortífera. Não tenha pressa. Muito bom se aprender. Tropas liberadas. Você está com medo. Thank you.
fez a prova. Double kill.
aliado foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Thank you.
ótima aliada foi eliminada. Foi eliminado.